Bom dia, gente. Acordei 8h30 da manhã, vocês acreditam? Eu tô sozinha em casa. O marido foi trabalhar no escritório, Luana tá pra casa do pai da Mel, Pedro tá pra casa da Joelin, tá eu e Deus aqui. Oh, que delícia! Como eu gosto de vez em quando ficar sozinha, gente. Vocês também são assim? Eu amo estar com a minha família, amo estar perto dos meus filhos. Da minha família inteira, mas de vez em quando eu preciso, sabe? De acordar e não escutar a voz de ninguém, sabe? De estar sozinho. Mas olha aqui, olha essa cara. Eu vou aproveitar que eu tô sem nenhum compromisso hoje. Minha casa tá relativamente organizada. Eu vou sair para comprar minha pranchinha. Porque o cabelo tá crescendo. A Luana consumiu o cubico do meu secador. Eu não consigo ficar com meu cabelo assim, ó, natural ou semi-natural. Não gosto. Só que antes eu vou dar uma arrumada nessa cara. Você vai pra você ver como é que eu sou mágico, ó. É um piscar de olhos. Ui! Rapidinho! É pior que quando eu quero balançar, ó. Quando eu quero que ela faz barulho, ela não faz, não. A Condessa falou assim: pelo amor de Deus, coloca essa cadeira de cabeça para baixo e põe óleo. E já pus, já coloquei óleo, já tudo que você imaginar. O problema daqui é de junta. Junta tudo e joga fora, entendeu? Meteu o dedo no joinha, porque daqui a pouco nós vamos, ó, cascar. Antes eu vou tomar um cafezinho. Deixa eu ligar meu ferro aqui, né? Antes eu tenho que colocar água, que eu vou passar mais um pouquinho de roupa, ó. Aos pouquinhos eu tô conseguindo passar tudo. Gente, acabou a água do ferro. Então, já que a água do ferro acabou, eu vou. Deixa eu colocar. Tô assistindo meu querido Lucy Queiroli. Eu vou colocar pra coisar o calcário aqui, né? Aí ele vai tirar excesso de calcário, né? Que vai ficando nas mangueirinhas do ferro. Eu parei porque acabou a água, tá? Mas eu ainda tenho algumas coisinhas aqui, ó. Esse aqui é tudo pano de prato, tá, gente? Eu não tenho pressa com isso aqui, não, porque eu tenho pano de prato para não ter que, para não precisar lavar pano de prato 3 meses, viu? Pronto, já finalizou aqui. Nosso macarrão com salsicha. E ele tá mostrando que eu preciso limpar aqui o lugarzinho que fica o calcário, tá? Eu vou parar. E aí também fica um restinhozinho de água ali, sabe, gente? Peraí, deixa eu desligar. Deixa eu baixar o volume do Lu aqui. Fica enquanto tem a câmera rápida, sabe? Eu vou ouvindo. E aí ele sinaliza pra limpar aqui, ó. Tem uma. Um negocinho aqui para a gente girar e limpar. Mas eu vou esperar ele esfriar, senão dá uma esguichada na minha cara. Aqui são roupas do Pedro, aqui são roupas minhas, que na verdade roupa minha, mas a grande maioria nem foi eu que usei. Aqui é Luana e Mel, tá vendo? E aqui são roupas de cama e mesa aqui, ó. Só tem um pouco. Porque a maioria eu já passei. Os panos de prato eu até iria passando, sabe? Enquanto tivesse água, eu ia passando. Mas acabou a água, então deixa. Já deixa a minha bandejinha ali, a minha cestinha ali. Eu tô de olho no meu WhatsApp, né? Porque o pessoal da irrigação. Ó, já chegou, ó. E eu nem vi. Eita! Não, tranquilo, não desacaba. Peraí, gente, eu resolvi lá. Geralmente, gente, eu não passo roupa aqui na minha sala, não, tá? Eu passo roupa lá na minha lavanderia. Mas como a lavanderia estava simplesmente tomada de roupa para passar e para lavar quando eu cheguei, eu falei, nossa, eu vou colocar a mesa lá na sala e vou trazendo cesta por cesta até eu eliminar todas as roupas para passar, né? Mas eu tenho que levar lá para a lavanderia. Porque a Mel não tá aqui não, mas daqui a pouco ela chega e aí ela vem, puxa tudo aqui, ó, joga tudo pro chão.
Uma coisa que eu gostei desse ferro, gente, foi o sistema aqui, ó, de tirar o calcário, sabe? Os outros que eu tive era por aqui assim, ó. E aí você tinha que tirar aquilo, eu achava muito perigoso, porque já aconteceu, eu não sabia, né? E abri o negócio, fez. Esse não, esse é aqui, ó. Levanta, gira e puxa, como uma gavetinha, tá vendo? Não tem nada lá, ó. Não tem nada para tirar. Tá tudo limpinho, tá vendo? Saiu o restinho do arzinho, ó. Apertou aqui. Encaixa de novo. Gira, tranca e trava. Eu amei. Muito, muito mais seguro. Muito mais seguro. Parabéns pra Tefal. Uma coisa que eu sempre tenho, gente, do lado do meu ferro de passar roupa enquanto eu passo, é uma tesoura. Pra ir cortando as etiquetas, sabe? E como aqui sempre tem muita roupa. Compra-se muita roupa o tempo todo para Mel, Luana, principalmente eu, vira e mexe, compra roupinha nova. Marido adora uma roupa nova. Pedro é o que menos compra. Ultimamente tá ficando um pouquinho mais vaidoso. Então eu vou cortando as etiquetas porque coça, né? Bom, vamos tomar um cafezinho. O rapaz da irrigação já ligou, já avisou que está indo lá. E aí eu tenho que estar aqui, né? Presa. Porque eu preciso abrir, ele tem a porta, a chave da porta da minha casa, do portão da minha casa, mas não da portaria, né? Então é complicado. Eu até podia ligar pro Irim, né? Pedir pro Irim passar o controle da portaria para ele. Porque, nossa, tô presa e isso me deixa extremamente irritada, ficar presa. Mas ele acabou de me falar que mais uns 3 dias termina. O trabalho mais demorado, que é a escavação, marcação e tal, já acabou ontem. Hoje ele já começa a montar a irrigação. E segundo ele acredita que com umas 3 vezes, os 3 dias que ele conseguir ir lá, lembrando que ele não trabalha de manhã até o período todo, não, ele fica algumas horas, pelo que eu entendi, é dizer que mais umas três idas dele lá ele consegue finalizar. É muito detalhezinho, sabe? Mas como ele é profissional, pá, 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 é rapidão. Eu tô orando para que acabe logo mesmo para eu poder voltar a ser livre. Quero voltar, eu quero a minha liberdade de volta. Não aguento ficar preso dentro de casa. Mas também agora, né? Nem adianta mais pedir pro Irim dar o controle, emprestar o controle para ele. Apesar de que também não é sempre não foi ele que levou os meninos que estavam escavando. E aí não dá, né? Ficar passando minha chave, meu controle de mão em mão. Não rola, não. Isso é Você já perigoso. meteu o dedinho no joinha, né? Vamos fazer um cafezinho ali pra dar uma relaxada. Pá! Pronto, já deixou o funcionário dele lá. Aí agora, só de tarde, é que ele pede de novo pra eu abrir o portão pra ele. E aí eu tinha que falar com o Irim, pro Irim deixar o controle com ele, mas eu acho que agora já é tarde, já tá terminando, né? Eu vou vestir uma roupa aqui, é VaptVupt. Jesus amado, gente, tem que ir lá muito rápido, olha isso. Olha a situação. Pior que não adianta varrer não, viu? Porque varre agora, daqui 15 minutos tá cheio de novo, porque é outono, né? Tá caindo todas as folhas. Gente, eu tenho que ir rápido, mas é muito rápido, porque eu pensei que ele tinha deixado os rapazes lá para voltar só mais tarde para buscar. Ele foi lá só buscar as ferramentas dele para levar para outra obra. E aí ele vai na loja dele buscar os equipamentos que vai ser colocado para irrigação, para ir começar a montar a irrigação. Ou seja, daqui a pouco eu vou ter que abrir o portão. Ele tem a chave do portão da minha casa, mas ele não tem a chave do portão do condomínio. Eu fui burra, né? Podia ter pedido o Irim para passar o controle para ele. Mas agora já tá no final, nem vou pedir o Irim mais isso não. Vamos lá comigo rapidinho. Não curto isso não, sabe? De sair nessa correria não, mas não tá dando, não tá dando. Eu preciso do meu secador com bico. Eu não gosto de passar prancha toda hora no meu cabelo. A Luana não dá Pronto. sossego. O bico não para, fica soltando toda hora. Parece que eu vi um secador lá na promoção, sabe? E olha, eu vou falar pra você uma coisa: eu não compro roupa, eu não compro sapato, mas meu cabelo, minha pele,
Eu não abro mão, não. Olha aí, tá tudo inchado, ó. Porque só lavar, como eu não quero mais fazer botox, não quero mais fazer essas químicas. Não quero, tá? Afina mais ainda meu cabelo. Por mais que o pessoal fala que não sei o quê, mas é. Eles puxam a sardinha pro lado deles, né? Porque é o trabalho deles, eles precisam de cliente. Eu não quero mais. O meu cabelo não tem necessidade disso. Só dele ver o secador e a escova, ele já abaixa o volume, sabe? Já fica com um formato bonito. Vamos lá, mete o dedo no joinha. Gente, olha este céu. Eu tive que voltar aqui para chamar a atenção de vocês, para prestar atenção no céu. Olha isso, olha que dia lindo. E o WhatsApp não para. Chegamos em Schaffhausen, é rapidinho, 4 minutinhos de carro da minha casa. Olha essa vista. Pena que a luz do sol tá coisando, tá vendo? Olha o rio. Que coisa linda. Vambora. Ai, ai, até sair na correria, mas tudo bem. Melhor na correria do que ficar presa, que eu não aguento ficar presa. Tem que ficar de olho no meu telefone, porque qualquer momento ele pode Gente chamar. do céu, olha aqui, já tem decoração de Natal nas lojas. Meu Deus do céu, não. O povo tá apressado, hein, pro Natal. Nós estamos em outubro, pelo amor de Deus. Em Tô Halloween. vendo a hora que eles vão trocar a data do Natal. Eles vão passar o Natal para outubro. Fonte. Todo mundo quentando sozinho. Eu falar a verdade para vocês, ele estando ali para mim já tá bom. Não quero quentar sozinho, não. Eu enjoei de calor. Tô gostando do friozinho, mas desse friozinho, tá? Friozinho de outono. Frio de inverno tá repreendido. Eu tenho orado muito, mas muito mesmo, para Deus mostrar para esses loucos que se acham donos do mundo quem manda aqui e fazer esse inverno. Não precisar nem de aquecedor. Fazer o inverno ficar quentinho. Deus pode tudo, basta ele querer. E ele achar que nós somos merecedores, né? Porque ele só vai interceder por nós se formos merecedores. Aqui, gente, ó, essa aqui foi a que eu comprei e acabei deixando lá na chácara no Brasil, ó, né? De 69 ela foi para 49. E essa é a que eu quero comprar agora, ó, 79. Tá? Só 10 a mais do que o que eu paguei na outra, que na verdade eu paguei na outra 69, tá? Só que já baixou. Eu vou pegar esse modelo mais novo aqui, ó, mais moderno. Olha, eu gosto desse secador aqui, ó, Solis. Eu já tive dele, 89. Mas tem um da Hamilton aqui também, ó, 49, ó, ao invés de 64,90. Aproveitar que tem que atravessar a Manu. Vamos dar uma olhadinha aqui. As coisas de cabelo aqui, ó. Queria ver se eu achava essa tal dessa máscara morte súbita Lula. Mas aqui não tem não, gente. Agora, o que que eu quero comprar, ó, que tem muito tempo que eu não uso, ó. A Maroconoi. Eu amo Maroconoi. Pelo menos o olhinho, sabe? Finalizador maravilhoso. Mas não vou comprar agora, não. Vou esperar relaxar um pouquinho, que esse mês o trem tá feio. Só mesmo pra gente ver um pouquinho de novo. Olha aqui, ó. Tô precisando disso aqui também, ó. Nossa, porque tá brava a coisa, hein? Desodorante. Aqui é o meu desodorante que eu gostei. Chegou na Suíça, ó. Esse aqui da tampinha laranja. Tô precisando comprar desodorante. Vou comprar agora de uma vez. A Estée Lauder lançou base nova, olha. Renutriv. Lançamento, ó. Essa eu não conheço ainda, não. 6 cores. Eu acho que a minha tá incluída, porque eu sou meio amarelinha. Enfim, gente, ó. Tem muita música aqui, viu? Fica complicado de gravar loja pra vocês. Sei que vocês gostam de bater perna nas lojas comigo, mas é muita música, né? Apesar que vocês falam que
que não dá para ouvir, mas a gente fica sempre, eu fico sempre muito apreensiva com as músicas, porque para mim tá bem alto, viu? Aí tem que ficar falando em cima, e aí chama a atenção de todo Ó, mundo. Tô chocada com as cores, viu? Do outono, que tá aqui na Manu, bastante colorido. Nossa Senhora, uma almofada 59. O pessoal tá meio sem noção nos preços aí. Por isso que tá todo mundo comprando só online agora. E eles estão se lascando. Depois reclama da sorte, fica exagerando nos preços. O povo tá partindo pra compra online. E tá certíssimo. Se a gente não olhar nosso bolso, ninguém olha não. gosto de sair correndo, não, mas se tiver que sair correndo, a gente sai, né? Porque a vida é feita de escolhas e prioridades, pelo menos a minha, né? E a minha prioridade neste momento é a irrigação automática para ver as plantinhas crescerem, desenvolverem e não morrerem mais, pelo menos não por falta de água, né? Porque uma planta morrer, a gente não tem controle de tudo. Mas por falta de água, é muita judiação. Vamos lá então, gente. Vocês já meteram o dedinho no joinha aí? Quem não meteu o dedo no joinha ainda, por favor, mete o dedo no joinha e Tá partiu. tão lindo, amor. Tão lindo. O dia tá tão lindo que eu vou chegar em casa. Uai! O carro morreu do nada. Segunda vez que Ele não faz era isso. para acontecer, viu, gente? E é a segunda vez que acontece, ó. Primeira vez aconteceu lá perto da minha casa, eu entrando no estacionamento. E agora aconteceu de novo. Ainda bem que eu tava gravando para vocês verem que eu com o carro andando, ele simplesmente desligou comigo no trânsito. Isso não era para acontecer, tá? Já desaprovei o carro porque eu acho isso perigosíssimo. E se ele fizer isso comigo numa BR movimentada, tipo lá na Alemanha, sem limite de velocidade, e do nada ele desligar? A chave é aqui, ó. A chave é aqui. Não era para acontecer. Por isso que eu falo para vocês que eu não gosto desse negócio de muito modernidade, não, tá? Eu prefiro o carro que eu vou lá e vou desligar a chave, eu vou saber que o carro tá desligado. Isso não pode acontecer de jeito nenhum. Tava conversando com a minha sobrinha aqui agora, gente. E aí falando, né, sobre que aqui na Suíça agora deu uma subidinha aí nos casos de positivo de corona, né? E eu, quem acompanha o canal aí, sabe que eu nunca peguei, né? Nunca peguei. E desde que eu vi centenas de relatos de médicos brasileiros falando sobre a ivermectina, eu nunca mais fiquei sem. Nunca mais fiquei sem. Tomo conforme a bula, direitinho, independente de qualquer coisa. Não fiquei tomando uma dose a cada momento que eu passei perigo, não. Tomei de como manda a bula, né? Como se eu tivesse tomando para verme, para piolho e tal. Nunca peguei, nunca. Todas as vezes que eu tive um resfriadinho, eu fiz o teste, deu negativo. Fui pro Brasil, tinha que fazer teste. Voltava do Brasil, tinha que fazer teste. Todas as viagens que eu fiz, eu sempre tive que fazer teste. Nunca positivei. E eu fico me perguntando, será que é coincidência? Eu confio muito nos médicos brasileiros. Eu tenho muito orgulho dos médicos brasileiros. E eu passei a tomar confiando nas centenas de vídeos, dezenas, centenas de vídeos de médicos brasileiros que eu vi falando para as pessoas tomarem, que ia ajudar, que ia proteger, né? E olha, será que é só uma coincidência uma pessoa que tomou a ivermectina o tempo todo nunca ter sido contaminada? O meu filho Pedro não quis tomar. Ele já pegou. Eu beijava na boca dele. Fazia de propósito. Primeiro que eu não tenho medo. Segundo que eu queria testar se a ivermectina me protegeria mesmo. Meu filho isolado dentro do quarto, usando máscara, eu entrava lá dentro, fazia ele tirar a máscara e ó, beijava ele na boca. Não peguei. Eu sou o tipo de ser humano seguinte: aquilo que eu sei que não vai me prejudicar, que
Se ele não me ajudar, me prejudicar, ele também não vai? Como um remédio para verme, por exemplo, que todo mundo deveria tomar, principalmente quem mora em países muito quentes, onde os mosquitos ficam pousando o tempo todo na comida, na bebida, nos copos que ficam em cima da mesa, né? Todo mundo deveria tomar aí pelo menos uma vez por ano um remédio contra verme, né? Lombriga e tudo mais. Enfim, eu só posso agradecer a Deus e aos médicos brasileiros que eu, por confiar na índole deles, na vontade de ajudar a população deles, eu fiz conforme eles orientaram e até hoje, onda vai, onda vem, onda vai, onda vem, viagem para lá, viagem para cá, viagem para lá, viagem para cá, nunca testei positivo. E não foi por falta de fazer teste, não. Qualquer resfriadinho eu corria e fazia, viu? Sem contar nas viagens, né? Que antes mesmo de viajar era obrigatório fazer o teste. Muito orgulho dos médicos brasileiros. Uma salva de palmas para os nossos médicos brasileiros que honram, aqueles que honram o juramento que fizeram lá atrás de salvar vidas, tá? Tô chegando em casa. Ó, já tá aí, ó, já estão virando a terra aí para começar a próxima plantação, que eu nem imagino qual seja, ó. Já vai começar. Por isso que lá em casa tá tudo empoeirado. Limpa, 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 tá empoeirado. Porque eles ficam preparando aí, ó, a terra para plantação, e aí sobe o poeirão todo lá para casa. Eu vou ver se eu consigo passar mais um pouquinho de roupa, já que eu consegui ir na rua rapidinho, né? E eu tenho que ficar em casa mesmo, meu serviço já tá todo em dias. Eu vou aproveitar para passar mais um pouco de roupa e ver se eu consigo zerar. Porque a que tava lavada, eu já zerei toda, mas eu lavei de ontem para hoje de novo, já tem mais roupa lá para lavar, para passar. Olha, gente, eu não mostrei direito lá na loja, não, tá? Porque música, gente, né? Mas eu nunca tinha comprado um secador da marca Hampton. Ela é a marca de prancha que eu mais gosto. Pranchas não profissionais, né? Claro. É AC 2200 watts dryer. Hair dryer. Aí vem com isso aqui que eu não gosto. Mas quando dependendo do cabelo que a gente quer fazer, é bom ter isso aqui, né? E a prancha é essa aqui, ó, tá vendo? Também, Hampton, que é a que eu mais gosto, ela aquece até 230, e ela é um modelo mais novo, assim, em relação àquele outro modelo que eu comprei da outra vez que eu deixei lá no Brasil, que eu gosto muito também. Todas as pranchas da Hampton que eu tive até hoje, eu gostei, tá? O dia que eu tentei trocar de marca, eu corri e troquei, porque não deu certo. Eu vou usar, meu cabelo tá limpo, eu vou usar e vou contar para vocês, deixar vocês verem aí com seus olhos, se vocês gostam. Pera aí, deixa eu armar o tripé aqui. Lá fora, gente, tá tão gostoso, tão quentinho, o dia tá tão lindo, que nem blusa de frio precisou para sair. Eu saí assim, ó, deixa eu mostrar, mas do jeito que eu saí, catei um sapato ali, ó, porque não tá dando para usar nem botinha mais quentinha, porque tá muito quentinho lá fora mesmo. Usei pela primeira vez, ó, o meu blazerzinho que eu comprei da Shein. Ó, o material é tipo o material da calça que eu mostrei no vídeo de compras de ontem pra vocês. Eu amei este blazer. Ele é um blazer com ar mais esportivo, esporte fino, sabe? Eu amei, ó, tem bolsinha aqui na frente. Dá pra montar muitos looks. Eu tô virando a louca do verde, né? Mas eu nem escolhi, não. Eu simplesmente cheguei e vesti alguma coisa pra sair correndo pra comprar. Mandei até um áudio pra Luana agora. Falei, esse aqui, ó, eu fui lá e comprei meu secador com a do bico, que você sumiu com o bico do meu. Mas quem vai pagar é você, tá? O secador novo. Eu vou fazer assim com ela agora. Tudo que ela estragar meu, ela vai ter que pagar. Porque aí ela para, né? Que ela vai falar assim, não, hein? Cacau, dá pra ela. Ela tem, gente. Ela tem, mas é porque ela tem uma certa obsessão
pelas minhas coisas, sabe? É um trem de louco, assim, que só Freud explica. Deixa eu ligar. Gente, aqui. As pranchas da Remington, secador não sei que eu não olhei ainda, ela só tem uma coisa que eu desaprovo. Os cabos. Os cabos. Além de serem curtos, ó, eu acho muito curto aqui, ó. Ó, dá um braço meu aberto mais um pouquinho, ó. Eu acho muito curto. E a qualidade dos cabos também, eu não acho boa, não, tá? Não acho a qualidade seja boa, não. Já vi melhores de outras marcas. Mas do que adianta também ter um cabo longo e grosso, que dá uma sensação maior de segurança, e na hora de passar a prancha no cabelo, ela faz o cabelo ficar todo assim, ó. Vocês sabem, vocês viram recentemente. Vou esquentar. Sabe se um produto é bom, gente? Presta atenção na garantia, tá? 5 anos de garantia, os dois. 5 anos de garantia. E pelos dois eu paguei 130 francos. Os dois. A garantia é a nota fiscal, tá? Tem que guardar. Ela não é estreitinha, sabe? A outra, ela é mais estreitinha, mais delicadinha. Essa aqui é maior, tá vendo, ó? Acho que a outra, ela inteira dá essa espessura aqui, ó. E essa aqui já é maior, tá vendo, ó? Bem, bem grossa. Mas nada disso importa. O importante é fazer isso aqui, ó. Passá-la no cabelo e ela fazer o trabalho dela, tá? Isso é que importa. E outra coisa, sem destruir o cabelo, né? Porque também, o que adianta? Fazer o cabelo ficar lisinho e todo destruído, todo estorricado. Eu já tive prancha que eu comprei, que eu tive que jogar no lixo para proteger a Luana, porque eu vi que o cabelo estorricou, mas ela continuava usando e eu avisava, não adianta, porque ela não tem juízo. Ela é aquela pessoa que prefere chorar depois do que ouvir a voz da experiência. Até porque vocês sabem, né, dos porquês, não tem maturidade. E aí eu tive que pegar a bendita da prancha e jogar no lixo antes que a minha filha ficasse careca. Porque ela literalmente queimava o cabelo e foi uma das pranchas mais caras que eu comprei na minha vida. Já tem muito tempo já. Ó, deixa eu terminar aqui. Olha, o telefone volta a gravar sozinho. Telefone bem bom pra blogueira mesmo. Ele volta a gravar sozinho. Se não fechar, a câmera liga de novo sozinha. Selfie. Por isso que chama selfie. Ó, gente, eu tô passando só superficialmente, tá? Não tô nem dividindo, nem nada, não. Até porque eu não gosto quando fica lambido demais, não. Só gosto que ele fica acertadinho, sabe? Eu não fico passando a prancha muitas vezes no cabelo. Na verdade, eu evito usar prancha, mas eu gosto de saber que ela tá ali pra hora de emergência, porque pra você fazer uma escova no cabelo demora mais tempo, né? E com a prancha não, você dá uma secada no cabelo e vem dar uma ligeira modelada, já tá bom. Tanto que vocês vão ver aí, provavelmente, se ela for boa, porque esse modelo eu ainda não conheço, a diferença do cabelo de antes dela e depois dela. Tá vendo? Eu nem separo mechinhas fininhas, igual o pessoal fala, não. Porque eu acho que quanto mais fininha a mecha, mais judia do cabelo. Como eu não quero um cabelo perfeito, eu só quero que ele fique alinhadinho, não tem necessidade de eu judiar dele. Pelo menos o meu tipo de cabelo não precisa. Ela tá a 200, tá na temperatura 200. Eu continuo preferindo o outro modelo que ficou lá no Brasil. Pelo menos a primeira impressão. Ela tá 200, ó. Fiz questão de colocar na mesma
que eu coloco na outra. Pelo menos a primeira impressão aqui, ó, é de que eu continuo preferindo o modelinho mais antigo e bem mais barato. Essa aqui foi 79, ele tá lá, o outro tá lá na promoção por 49 na Inter Discount. Claro que se eu aumentar aqui o calor, ela também fica mais potente, mas do que adianta? Aí depois eu tô com o cabelo bonito. Coloquei 210. Mas todo queimado ao longo do tempo. Prancha, gente, não é uma coisa para ser usada todos os dias, não, tá? Prancha não é um instrumento para você usar todos os dias, não. Senão você acaba com o seu cabelo. É para aquele momento mais oportuno, que você tá com um pouco de pressa, que você quer que seu cabelo fique mais chapadinho, mais retinho. Tem gente que exagera, quer usar a prancha todo santo dia. Aí sim, se for para querer um cabelo lisinho todo santo dia, é melhor fazer uma química, um botox, uma escova progressiva. E ainda assim eu não recomendo, porque do mesmo jeito que a prancha vai derrubar seu cabelo todo, determinados procedimentos também, principalmente se feitos com profissionais que só pensam no bolso dele e vai socar produto daqueles que, esqueci o nome agora, cheio de formol no seu cabelo. E a curto prazo você vai ver que não valeu a pena. Ele cresceu tanto aqui, ó, que ele tá sem corte aqui na minha nuca. Eu tô sofrendo com o calor. Mas enfim. Olhando aqui assim, tá vendo que o WhatsApp não dá sossego? Desculpa. Agora eu quero testar, gente. Bom, pra deixar ele lisinho, eu já vi que apesar de ter gostado, eu prefiro a outra, tá? Agora eu quero testar o fato de fazer cacho, tá? Vamos ver aqui. Eu não gosto de pôr meu cabelo com cacho, não. Mas o que é que a gente não faz por amor, né? Eu vou testar aqui para ver se ela faz cachos. 210, tá? Eu não vou mexer na temperatura, porque se ela for boa, ela tem que fazer cachos nessa temperatura. Ó. E fez e faz. E fez. Já gostei, tá? Já gostei. Vocês viram que eu não fiz esforço nenhum. Prancha boa, você não precisa colocar 230 para ela fazer seus cachos, não, viu? Não é a o calor que faz o cacho ser feito, não. Que adianta? Você vai lá, faz seus cachos com a prancha em 230. Daqui a pouco você não vai ter nem cabelo mais para fazer cacho. Vamos lá. Eu morro de medo de queimar meus dedos. Ó, é boa pra fazer volume no cabelo. Eu não quero fazer o cacho pra ele ficar aqui cacheado, não, que eu detesto meu cabelo cacheado. Pelo menos nesse tamanho, né? Que tá muito curto ainda. A intenção aqui é só mostrar pra vocês a eficiência da prancha, ó. Vocês veem que eu não tô nem fazendo como deveria de ser feito, né? Mas ó, tá aprovada, viu? Tá aprovada. E os cachos dela saem mais largos, saem maiores do que o outro modelo que eu deixei no Brasil. Para fazer cacho, eu prefiro este modelo aqui. Já tô falando desde já, porque o trem, quando é bom, a gente consegue ter uma opinião, pelo menos basicamente formada, logo de cara, ó. Pra fazer cacho, essa é melhor. Também, né, gente? Aquele outro modelo lá é do tempo do Joca. Esse aqui é um modelo bem mais novo. Aquele lá é antiguíssimo.
Por isso que tá cada dia mais barato. Não gosto. Pelo menos nesse comprimento aqui, eu não gosto não, tá? Ó. Quando ele tiver maior, mais comprido, o cabelo, aí sim, eu gosto de fazer um, sabe? Uns ondulados nele. Mas aqui agora eu fiz só mesmo pra vocês verem, tá? Que sim, que ela é boa pra você fazer cachos. Eu nem fiz cacho, só fiz um, só dei umas viradas aqui. Mas não gosto não, tá? Dá licença que eu vou alisar meu cabelo de novo. Enfim, gente, gostei da prancha, tá? Gostei. Mas se eu tiver que escolher, eu ainda prefiro o modelo antigo, tá? Que eu acho menorzinho, mais compactazinha, mais fácil de pegar. Achei essa aqui muito grande, muito, sabe? Mas é boa. Tá aí, ó. Consegui, alisei ele de novo, ó. Rapidinho. 2, 3 minutinhos, tá bom? Dei uma sapecada no meu dedo. Eu fiz assim, ó, com a prancha. Em vez de eu pegar o cabelo, eu peguei meu dedo. Ai, ai. Passando um óleozinho finalizador aqui que eu ganhei da minha irmã lá no Brasil. Ai, eu tô tendo que fazer assim, ó. Porque esse tripé de mesa meu é o ó. Muito baixinho. Precisando comprar uns equipamentozinhos novos pro canal aí. Tripézinho. Eu já tenho esse pequenininho. Comprar um maiorzinho. Já que o grande eu também já tenho. Apesar de que tá remendado. Mas tenho. Pra quem já teve... Pra quem passou quase 3 anos de canal usando um tronco de pinheiro como tripé, hoje em dia meu canal é muito bem equipado. Não é porque falta de dinheiro não, viu? É porque, como era só meu hobby mesmo, eu só gostava mesmo de gravar meus videozinhos todo dia, então eu não queria, eu não ganhava dinheiro com o YouTube, então eu não queria fazer meu marido gastar o dinheiro dele com esse tipo de coisa. Eu não queria nem dar despesa para ele, para evitar dele implicar com o meu hobby, gravar vídeos pro YouTube, tá bom? Ó, continuo preferindo o outro modelo, tá? Mas isso aqui é só uma primeira impressão. O dia que eu lavar meu cabelo de novo, aí eu vou fazer tudo como manda o figurino do início. Para vocês mesmos aí, ó, que acompanham o canal, sabe como que é a eficiência da outra prancha, tá? A princípio, a primeira impressão é, essa é boa, mas a outra é melhor. E quase a metade do preço agora que tá na promoção. Por 45, se eu não me engano. Eu mostrei aqui no vlog, tá? Segue o vlog, mete o dedo no joinha. Gente, eu voltei aqui só pra mostrar pra vocês uma coisa. Olha esse áudio. É o Gabriel e a Nina. A Nina tá aprendendo a falar assim, disparou. Claro que ainda com aquele jeitinho de baby voice, né? Mas olha só. 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ela mesmo falou. 10. Coisa fofa, fofa. Vovó fica chutada. Lindeza demais. Ela falando azul, amarelo, verde, vermelho, coisa fofa. Custou falar, mas agora, ó. Disparou, tá um papagaio. Olha aí, gente. Ó. Lembrando que a pior coisa que você pode fazer pro seu cabelo é passar prancha no seu cabelo sujo. Prancha a gente passa no cabelo limpinho. Acabou de lavar o cabelo? Acabou de cuidar do cabelo? Lavou? Secou, tá sequinho, bem sequinho mesmo, nada de passar prancha no cabelo úmido, aí você prancha. Não passe prancha no cabelo sujo, jamais, nem no dia seguinte, tá bom? Eu passei aqui rapidinho, mas é só para mostrar para vocês a prancha e também porque eu sei que depois eu não vou fazer isso mais, foi só mesmo para mostrar. Eu lavei esse cabelo ontem à noite, tá bom? Mas eu saí,
eu dormi. Não façam isso, muito menos 2, 3 dias depois de lavar, jamais, tá bom? Eu vou abrir o secador aqui, ó. Abrir a caixa do secador para mostrar para vocês que para mim também é novidade, que eu nunca tive um secador dessa marca, não, tá? Custou tão baratinho que eu fico até com medo, gente, porque a marca que eu gosto tinha lá também, sabe? Mas tava 89 francos, eu não tô podendo. Eu só quero um secador com bico. Eu posso secar, secadinho, sequinho meu cabelo com o bico, dar uma escovada. Eu não gosto de escovinha, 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 bem escovinha mesmo, eu não faço questão. Eu só gosto de manter meu cabelo arrumadinho e encaixadinho, sabe? O cabo é melhor do que o cabo da prancha. Ele é mais grossinho, tá? Deixa eu ver aqui o comprimento do cabo. Isso para mim é muito importante, o comprimento do cabo do secador tem que ser longo. É bem longo. É bem longo o cabo, ó. Deixa eu ligar aqui na tomada para vocês terem uma noção do quanto é longo. É bem longo para um secador para casa. Apesar de que ele podia ser mais grosso, mesmo sendo mais grosso do que o da. É bem longo, ó. Olha aqui, ó. Um, dois e pouco. Bem longo. Cadê o bico? Deixa eu achar o bico aqui. Acho que caiu aqui para baixo. Deixa eu ver se tomara que seja bico de rosca, porque bico sem rosca ninguém merece. E vocês sabem, né? Por mais que eu fico bravo e falo que eu não vou deixar usar, que eu vou esconder, eu não consigo esconder nada da Luana, não. Ela acha. Aí ele é de encaixe. Hã? Não vou conseguir encaixar? Deixa eu ver. Nem de lupa. Ah, tá. Encaixou. Ele é de encaixe, ó. Deixa eu ver a potência. Eu não preciso mais do que isso, ó. Pra mim tá, eu até prefiro botão assim, ó, porque aí meu dedo já faz assim. O outro é para baixo assim, eu tenho que vir assim, tem que vir assim, ó. Esse não, eu prefiro assim, porque aqui, ó, eu pego no secador aqui e já ligo. O outro eu tinha que vir e clicar nos botões. Gostei. Ele é 200, 2.200 watts. E tem esse aqui, ó, para quem tem, para quando a gente quer fazer o cabelo ficar volumoso, aquelas pessoas que têm o cabelo já naturalmente ondulado, para secar. Eu usei isso aqui poucas vezes na vida, porque foram poucas vezes na vida que eu tinha cabelo longo o suficiente para usar isso aqui, ó. Eu confesso que eu não sou muito fã, não. Por quê? Porque isso aqui é para pôr volume no cabelo, deixar ele naturalmente bonito. E eu não gosto do meu cabelo natural, porque ele não é nem enrolado, nem liso, nem ondulado, ele é uma coisinha de Jesus, assim, entende? Mas enfim, eu gostei, tá? Eu mostrei no vlog, né, gente? Qual foi o preço desse secador? 49? 59? Não lembro, vou olhar aqui. Agora com óculos eu consigo enxergar. Na Inter Discount, R$ 49,50, 50 francos. E o outro que eu gosto da marca, que eu tenho, mas tá sem bico. Acabei de falar para ela que agora que eu comprei o secador e que ela que vai pagar. Não te parece. Se eu apertar, ela paga, tá? Mas é só mesmo pra fazer raiva nela. Já faz raiva em mim também. A prancha R$ 79,90, 80. E o secador R$ 49,90, 80. O preço normal dele era 65, tá? Ou seja, um secador barato. Por isso que eu fiquei com um pouquinho de medo, porque
Quando o trem é barato demais assim, eu costumo ficar meio apreensivo. Gostei daqui, ó, tá vendo? A gradinha de proteção aqui, cabelo não enfiar lá pra dentro, gostei. Gostei do designer, ó. Apesar que isso não faz, não tem importância nenhuma pra mim. Por mim, ele poderia ser todo retão, assim, ó, liso. Eu não costumo olhar designer. Eu quero ver é se o negócio é bom, se faz o cabelo ficar bonito. Agora, a próxima lavada, eu mostro pra vocês em vídeo, passo a passo, fazendo escova com esse secador. Sem prancha, tá? Porque prancha é fácil, né, gente? Qualquer prancha, por mais que ela vá destruir seu cabelo depois, seja por má qualidade ou mau uso, né? Gente que não sabe, que fica passando a prancha 1 milhão de vezes em uma tirinha assim, em uma, sabe? Divide o cabelo, deixa só um pouquinho de cabelo. Nossa senhora, aquilo ali acaba com o cabelo. Mas enfim, escova, saber escovar um cabelo é uma coisa, saber pranchar é outra. Mesmo assim, prancha também tem que saber. E pra gente ver se o secador é bom mesmo, a gente tem que fazer uma escova no cabelo. Só escova, sem prancha, tá bom? Eu vou parar com esse vídeo por aqui, porque senão ele vai acabar ficando longo demais. Eu vou passar mais um pouquinho de roupa, vocês já viram aí, né? Já mostrei pra vocês o ferro. A nota que eu dou pra este ferro de 0 a 10 é 11. Tô super satisfeita com o ferro. Já mostrei no vlog que eu fiz o dia que eu comprei o ferro, a referência dele, tá? Corre lá e vai dar uma olhadinha. E depois eu volto para dar a minha nota de 0 a 10 nesses dois aqui, tá bom? Inter Discount, não faço parceria nem com ela nem com ninguém. Aqui é dica de amiga, tá? Por isso é que eu não gosto de parceria com ninguém, que é para eu não perder a minha liberdade de expressão. Se eu tivesse parceria, eu jamais ia poder falar, ó, que eu prefiro que pra mim o outro modelo mais antigo é melhor. Esse aqui, pelo que eu entendi, ele é melhor pra você enrolar, tá vendo, ó? Que ele é até arredondado aqui, ó, ó. Ótimo pra você fazer cachos, tá? E outra coisa que eu gosto também é esse aqui, ó. Você gira e o cabo gira junto. Maravilhoso. O secador já não gira, tá vendo? Ó, secador, a gente tem que ficar fazendo uma performancezinha. Um beijo. Não esquece, por favor, de meter o dedo no joinha. E a gente se vê no próximo vídeo. Não sei se vocês repararam, ó, mas eu estou de cílio postiço. Aquele que eu mostrei ontem no vídeo de comprinha lá da Shein. Eu tô gostando bastante. Eu apliquei com bastante facilidade. E é aquele que é do mesmo comprimento. Ele começa de um tamanho aqui e termina do mesmo tamanho daqui aqui, só tem a longa, só alonga no meio, tá? Gostei, apliquei com facilidade, tá? Agora eu vou embora. Beijo, fiquem todos com Deus. Mete o dedo no joinha e a gente se vê no próximo. Fui, tchau, moça.